É a gastronomia favorita dos sócios do Nómada. Quando o espaço ao lado ficou vago, sabiam que era a altura de abrir o Scusa, um restaurante italiano despretensioso, mas com muita qualidade. O Scusa tem vários ambientes, temos um primeiro andar muito luminoso, com imensa luz natural, muito virado para a nossa pizza bar, portanto a estrela da sala é sem dúvida o nosso forno das pizzas. Temos mesas em formato de meia pizza ou meia lua, são propostas muito interessantes, com um pátio, à semelhança do Nómada, temos um pátio atrás, mas temos também algo mais secreto, temos um andar de baixo, com salas privadas, em que temos funcionado bastante com grupos. Da carta surgem propostas autênticas feitas por um chefe italiano, mas que usa também os melhores produtos portugueses, como é o caso da charcutaria. Our concept is a modern concept, so like to share, especially people are not sitting down and eating like a starter each and a pasta each, but usually it's like a two-share thing, so all the people coming in, every table takes some starters for trying, some pastas as well, and a pizza. And we have the pasta selection, which right now we compose from 4 plates, but even those they keep on changing weekly. And in the end we have 4 dessert, typical Italian, of course. O Scusa ainda está em soft opening. O chefe Mattia, do restaurante Vibe do Chiado, dá apoio como consultor.